Depois da vitória importantíssima por 1-0 sobre o Tolima pelo jogo de ida das oitavas da Libertadores, o Mengão encara o Santos pelo Campeonato Brasileiro. Foram aproximadamente 6 horas de viagem, desde Bogotá, na capital da Colômbia, até o aeroporto de Guarulhos, em São Paulo. É isso, galera. Chegamos em São Paulo. Sábado tem jogo com o Santos. Vamos que vamos. E nesta sexta, foi dia de treinar no CT Joaquim Grava, centro de treinamentos do Corinthians. O técnico Dorival Júnior comandou a atividade e fez os últimos ajustes para o duelo deste sábado com o Santos na Vila Belmiro. O treinador volta a estar na beira do campo depois de ter ficado fora, cumprindo suspensão no último jogo pela Libertadores. Vai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127